Fala aí, seja muito bem-vindo, eu sou o Mark, galera, bem-vindos de volta à nossa maravilhosa campanha aqui jogando com os papaus, os saints, com os estados papais aqui de Europa e Universalis 4. Mas que prazer ter vocês comigo, vamos continuar nossa campanha. Eu confesso que eu não me lembro o que eu tava fazendo. Ah, eu estava tentando não deixar esse cara ficar em 100%, né? Era isso que a gente tava tentando fazer. Eu tava dando uma olhada aqui, galera, eu acho que o único meio de fazer esse controle aqui seria evoluindo um pouquinho essas coisas aqui. Deixa eu ver se tem... O melhor trade gold que esse cara tem aqui, só que aqui é montanha. Quantos pontos eu gastaria aqui? 67, oh god. 67 não é legal. O que mais que você tem de decente? Mais nada, né? Esse aqui é o único goods producer que você produz que é decente, basicamente, né? Ok, whatever. Eu vou pelo mais barato. Então o mais barato seria aqui. Certo? Acho que exatamente isso. Talvez aqui não seja tão caro assim, na verdade é. Aqui é 50 pontos também, ok. Então, de 50 pontos para 50 pontos, é bem melhor pegar 50 pontos, certo? Certo? Isso aqui é você? Não, isso aqui é coisa. É, vamos aqui. Pum, gastei 50 pontos. Uaca, por que você fez isso? Porque assim... eu controlo o fucking coisa dele aqui. Tá vendo, galera? Basicamente isso. Ok. Vamos lá. Preciso controlar melhor esses caras, né? Vai lá, faz o que você tem que fazer. Let's go, só vai. Talvez eu deveria ir fazer siege também. Quer saber? Eu vou colocar todo mundo aqui siege mode. Só vai. Novo cardeal da Polônia. Ok, ok, ok. Vocês desfaçam isso aí. Deixa eu ver. Tô em guerra contra esses caras. Vem pra cá. Isso aqui é Farmlands. Vamos fazer essas sieges aqui. Vamos fazer estas sieges aqui, galera. Vem pra cá. Esses caras aqui não estão em guerra comigo, né? Certo? Ok. Ah, acabou. Acabou. Ganhei um monte de favores ali, nem vi com quem. É nóis. Ah, ganhei uma grana. Beleza. A gente tava precisando dessa grana aí. Galera, me falaram aqui que se eu contratar o cara do Early Inflation Reduction... e contratar aqui o cara do Trade Efficiency. Deixa eu ver se eu posso contratar ele. Não posso. Esse cara aqui vai ficar acima. Perugia. Perugia ficaria acima. Oh, crap. Obviamente, Royal Marriage nós não conseguimos fazer. Eu preciso melhorar a relação com esses caras. Você, Venetia. Tá aqui, ok. Deixa eu ver isso aqui. Ferrara. Esses caras já deveriam ter saído, não? Ferrara não, ainda. Preciso melhorar minha relação com Ferrara. Tô melhorando minha relação com o Urbino e com o Napoli, ok. Acho que isso tá bem, ok. É, tem muito o que fazer, não. A gente melhora com o Perugia depois. Tô gastando menos power ali. Yay. Adoro. Deixa o meu cara de volta, nem vi com quem. Acho que era sobre colisões. Nós estávamos conversando, certo? Você me odeia. Ok, eu também te odeio. Tamo junto. Esse cara aqui é mais 8. Improvilations 26, ok. Vamos melhorar a relação com ele, tentar tirar ele da coalition. Deixa eu ver isso aqui. A galera ainda tá na colisão, né? Ok. Você chega aqui, por favor. E... tá. Como é que eu tô de grana? Ah, adoraria continuar treinando. Adoraria continuar subindo arma profissionalismo. Mas eu realmente acho que eu vou ter que ajustar meu armamento esse aqui, galera. Porque tá foda. Ajustou. Deixa eu ver se eu treino só com isso. Não, não treina. Não treina só com isso. Já que não treina só com isso, então... pum. Armamento esse lá embaixo. E é isso. E esses caras estão patrulhando? Cadê meus navios? Eles estão patrulhando corretamente. Esse cara aqui tá tudo ok. Tá de multiple, né? Perfeito, ok. E aqui eu realoquei meu cara que tava em Sevilha pra cá. Pra gente fazer um pouquinho mais de grana. Eu espero que tenha funcionado. Deixa eu até olhar isso. Funcionou, né? Funcionou um pouquinho. Não muito. Não muito, na real. Trade power 2 do mercador apenas. 2 pontos de mercador... significa 0,7 ducatos. É. É um pouquinho mais dinheiro, eu acho. Tá. Se fosse pra chutar, eu chutaria que deu um pouquinho mais dinheiro ali. Esse forte que já está desativado. Certo? É, de fato, ele já está desativado. Então, realmente, não tem muito o que fazer, não, galera. O negócio é que grana tá difícil mesmo. Beleza. Eu preciso sair dessa guerra aqui contra a Inglaterra, né? Seria maravilhoso que a França terminasse essa guerra, hein? França, por favor. Por favor, meu querido. Por favor. Esse cara conseguiu o... a liberdade dele? Na verdade, você, né?
Consigo sua liberdade, certo? Você me ama? Você me ama? Você é meu aliado? What? Como assim? Ninguém me contou? Esses caras eram meus aliados? Firenze! Hello there. Consigo declarar guerra em você sem a Áustria se envolver? A resposta é não. Siena. Áustria se envolve? Se envolve. É, você, Venecia. Venetia. Venetia vem ela e tipo, todo o universo, né? Também vem junto. Esse cara aqui eu conseguiria declarar guerra nele, mas nós não temos fronteira pra justificar a guerra. E contra a Ferrara também eu não consigo fazer nada. Yay! Estamos muito bem, obrigado. Croácia. Declarar guerra em você. Vem Hungria, Polônia e a porcaria toda. Yay! Veneza. Eu posso justificar em Ragusa, mas Ragusa é protegido pelos outros derps. É, galera, por enquanto estamos travados. Talvez um potencial target seria você. Só que você ali tem a Hungria. Ou você. É verdade. Tem você, cara. Tem você. Eu poderia chamar Luca. Essa guerra aqui, na verdade, me interessa. É um humiliate rival. Eu poderia ganhar tanto prestígio quanto power projection nessa brincadeira. E aqui nós temos Ferrara e Siena pra destruir. Uou, pera aí, galera. Isso aqui é grana fácil. Let's go. Grana fácil. Isso aqui chama-se grana fácil. Beleza, melhor ainda. Ganhei mais power projection? Não, não ganhei nada. Ganhei nada. Ganhei literalmente nada. Uau. E agora eu ganhei esses caras me odiando. Por isso que eu ganhei. Fala sério. É que acabou o bônus deles estarem em guerra comigo, né? Cara, eu não quero gastar mais pontos com vocês, não. Sinceramente falando. É, não, não precisou, ok. Legal. Tá bom. Nós vamos declarar guerra em Provence. Provence é a capital deles. Deixa eu ter certeza. A capital dele tá aqui. E quantos fortes você tem? Você só tem esse forte, é isso? Aparentemente é. Você é aliado com França e o Escambau. França não viria. Beleza. É, realmente eu preciso declarar essa guerra aqui. E fazer eles cancelarem a aliança deles com a França. Bem importante, galera. Bem, bem, bem importante essa guerra aqui. Claro. Chique. Mensal, por favor. Beleza, chama esse cara de volta, por favor. Perfeito. Chega lá. Ok, let's go. Ok, chegou. Provence, você está em Tech 4. Tech 4, Tech 4. Quem mais eu enfrento? Ferrara. Ferrara, você está em Tech 3. Perfeito, ok. Isso aqui já me deixa feliz. Deixa eu ver aqui. Arezzo, Siena, ok. Fortes. Tranquilo. Ok. Você, por favor, venha pra cá. Moveu pra lá. Beleza. Let's go, galera. Let's go. Acho que isso aqui é uma boa guerra pra gente. Só vamos chamar Luca. Quero eu chamar Luca? Cara, se eu chamar Luca, a França vem. Uau! Que... What? Desde quando tem isso? Por que que assim, Luca... What? Why? Tipo, chama Luca. Aí ela fala, eu vou. Eu vou porque com Luca eu vou. Luca, eu vou. O cara é forte, eu vou proteger. Luca, a gente tem que ir. Tá? Você tá defendendo pro Aragão? O quê? Waka, o Nápoles nas suas fronteiras está defendida por Aragão? Não, Nápoles é meu vassalo. Agora se Luca não vai, o cara fala, não, não vou. Luca não vai, então não vou. Tipo isso. Tá bom, eu não preciso de Luca pra ganhar essa guerra aqui. Let's go. Deixa eu olhar uma coisa. Eu estou usando o cara do Land Maintenance Modifier. Tem alguma coisa melhor? Não. Meus soldados estão treinados, em teoria. Vou esperar mais um tique mensal aqui. Legal. E agora é hora de declarar a guerra. Tomara que a França não se envolva. É, não, não se envolve. Ok. Humiliate. Let's go. Deixa eu pegar isso aqui. Por favor, attach. Seria interessante... Vamos fazer o seguinte. Você como suporte. Você como suporte. E esse cara aqui como... Como que ele quiser ser. Meu general horrível. Ok, esse cara tá tentando me salvar. Eu rolei um zero aqui, yay.
O próximo Hulk é o importante. Galera saindo da colisão militar. Esse Hulk aqui é importante, mas o cara rolou. O cara é um deus no roll, né? O cara realmente é um deus no roll. O reinforcement dele quase chegou. Ele correu pra algum lugar ali. O cara é literalmente o deus do roll. Vocês, por favor, vão pra cá. Na verdade, menos ainda. Isso aqui é um forte nível whatever. Por favor, vão pra cá. E esses caras aqui. Beleza, ok. É isso. Galera, me ajuda aqui. Vamos fazer essa siege aqui rapidinho. Daí a gente já pega aqueles caras lá em cima. Na verdade, eu já deveria ter ido pra lá. Tá, isso aqui é um problema. Ok. Assim a siege fica sendo minha ainda. Ok. Vem pra cá. Eu acho que eu não preciso enfrentar esse cara de Siena mais, desde que eu faça a siege aqui. Sinceramente, não acho. E eu não acho que você vai levantar exército suficiente pra ganhar de mim. Então, só pra eu ter uma ideia, eu quero essa grana. E eu quero que você... Quem que você é aliado? Só de Provence. Só de Provence. De Provence e Lys. Pillage não é ruim, hein? Pillage não é ruim, não. Vamos ver. Esqueci que agora tem essa opção, né? Tá, o cara foi... De zoeira. Consigo pegar eles aqui? Então... Quem que tá subindo? Quem tá subindo é Ferrara... Um pedacinho de Siena. Quem tá descendo? Cara, essas bandeiras me confundem, de verdade. Quem tá descendo é Ferrara. Ok. Deixa eu fazer... Esse aqui é Siena, certo? Ok, beleza. Deixa eu tentar ir atrás desses caras. Peguei um. Peguei com sucesso. Ele tá tentando ir... Fazer amizade, ficar junto com o outro ali. E aparentemente ele vai conseguir. Ok, conseguiu. Isso what it is. Não posso deixar esse cara aqui se juntar com o outro regimento. Ok. Filho da mãe. Ok, ele desceu. Não é ruim, tá? Desde que ele esteja separado, tá de boa. O que esses caras estão fazendo? Ah, vocês fizeram um siege ali, né? Ok. Se não me engano, esse forte aqui é um forte nível 3. De fato, é. Então eu preciso de mais regimentos lá. Pra fazer essa siege aqui. Faz a siege aí. Aquela siege ali tá acontecendo. O cara veio fazer zoeira ali. Por enquanto, tá de boa. Faz a siege aí que tá melhor. Trus longa não é ruim contra... Trus longa pode ser ruim contra Siena, né? Pode ser ruim, mas eu não vejo outro jeito de atacar aqui enquanto eles não saírem da guerrinha também, então... talvez Trus longa não seja tão ruim no sentido de que nós vamos forçar eles a não entrarem em colisões contra a gente. A gente tá pegando uma grana, ok, ok. Vou tirar isso aqui, vou tirar isso aqui, vou tirar isso aqui. E você também eu vou tirar. Perfeito. Onde estão os soldados de Nápoles? Tá aqui? Os caras se juntaram todos aqui, boa. O famoso só vamos. Sendo que eles mesmo eu coloquei pra fazer siege. Ok. Que rolou? Decorar a Capela Sistina. Talvez. Hello there. Seja bem-vindo, meu querido Liendeka. Obrigado pelo follow, meu querido. Tamo junto.
Isso aqui vai me dar Ear Devotion e National Unrest, que não é ruim. Ear Devotion e Prestígio, não é ruim. Ear Devotion e Prove Relations, também não é ruim. Missionary Strength. Tá. Prove Relations é muito bom. Ear Prestígio é muito bom. National Unrest é muito bom, pra ser muito sincero. Eu acho que nesse momento nós estamos precisando de Prestígio, então... eu acho que eu vou com Prestígio mesmo, galera. Prestígio aqui seria uma maravilha pra gente. Não é o melhor, não é o sensacional. Eu sinto que a National Unrest é um pouquinho melhor, mas eu vou com Prestígio. E lá você vai nosso dinheiro, né? Legal. O que você tá fazendo? Só pra eu saber. Isso aqui não é um lugar interessante pra se ter uma batalha, mas eu não quero deixar esses caras se reunirem. Bem importante eu não deixar esses caras se reunirem. Interessantíssimo essa movimentação sua. Interessantíssimo. Ok, peguei. Aqui é um lugar que eu não quero entrar em batalhas. Deixa esse cara travar a movimentação. Ok, peguei. Esse cara aqui foi uma boa. Hello there, empréstimo. Tchau pra você. Ok. 5, 7. Esses caras agora fazem... conseguem fazer siege ali embaixo. É um pouco preocupante. Não muito, pouco. Vamos fazer essa siege aqui, hein? Nós podemos dar tech up? Sim, eu quero, por favor. E meu primeiro grupo tecnológico eu vou revelar daqui a pouco. Vocês vão vir pra cima de mim? Talvez. Não, não vieram. Ok. Estão indo lá em cima. O lugar aqui tá sendo bloqueado por Nápoles. Cara, esse forte aqui é uma porcaria, né? De se derrubar. O que que tá rolando? Ah, você tá em mais guerras? Você tá em guerras contra Burgundy agora. Boa sorte. Tá, essa batalha aqui meio que me interessa. Siena, você tá em Tech 4. Se eu tivesse com mais regimentos aqui, aquela batalha me interessaria mais. Deixa eu só livrar isso aqui. Essa siege aqui finalmente acabou. Legal. Vocês vão pra cá, por favor. Deixa eu livrar isso aqui. Livrado com sucesso. Siena, come on, man. Me dê grana. Quer dizer, deixa eu pensar aqui um pouquinho, galera. Ok, galera, nosso tratado vai ser isso aqui. Infelizmente, eu vou ter que esperar um pouquinho pra gente... pelo menos mais um tique, provavelmente. Ok. Acho que agora ele já aceita. É, ele já aceita, então tchau. Thank you very much. E agora eu quero vir pra cá. E esses caras aqui, você... certo? Você é 9k. Legal, venha pra cá, deixa os outros ali. Aparentemente nós vamos precisar de mais exército ali pra fazer aquela siege. 10 prestígio, 25 pontos militares? Me parece, ok. Eu vou ter exército suficiente pra fazer essa siege? Ainda não. Cadê? Nápoles. Nápoles tá fazendo uma zoeira lá na frente. What the fuck, Nápoles? Tá, aqui tem 3, 3, mais 1. Preciso de mais 3 regimentos ali. Vai pra lá, você vem pra cá e perfeito. Fechou. O problema é que agora tem, tipo, um monte de gente atacando esse cara, né? Inclusive ali tá sendo feito siege. Interessante. Os caras tá fazendo siege aqui? De fato, tá. Nápoles, então, boa, cara. Você mandou bem. Não vou mentir, não. Se não fosse você, talvez nós não conseguiríamos humilhar esses caras. Deixa eu colocar esse exército aqui. Consigo vir pra cá? Consigo. Vou dividir esse exército aqui pra pilhar, basicamente. Vem pra cá, por favor. A siege aqui é de Burgundy. Burgundy, você tem muito exército aqui, cara. Estamos fazendo perdendo manpower dessa forma. Tá legal, não. Nós podemos trocar isso aqui. Legal. O que, que nós queremos, galera?
Internal Mission, que dá mais 2 de tolerância of the True Fate. Interessante. External Mission, 10% Manpower Recovery Speed. Maravilhoso, né? A gente tá precisando. Mission to Civilize, Native Uprise Chance menos 50% e Native Simulation de mais 35%. Bem interessante, né, galera? Bem interessante. Mission of the High Seas, Nacional Sailors Modifier e Nacional Force Limit Modifier e Chance Capture Enemy Ships. Vou deixar vocês escolherem, tá? Quais vocês acham que a gente deveria pegar? Ok, galera, depois de uma votação aqui rápida no nosso chat, nós decidimos ir para o External Mission, tá? Em particular, como eu tava explicando pro chat, eu acho o Internal Mission um pouquinho melhor, principalmente para quem joga Wide, tá? Mas External Mission também não é ruim. Na verdade, nenhuma dessas aqui são horríveis. Talvez a pior... a pior seria essa aqui, se você não vai colonizar, obviamente, né? Mas se você vai colonizar, vale a pena. Vale bastante a pena. Essa aqui é ok-ish. Talvez essa seja a pior. Vamos com External Mission. Ok. Vamos lá. O bônus é temporário? Não, o bônus não é temporário. O bônus não é temporário, não. O bônus não é temporário, não. Mais 2 e acabou. Não é temporário, não, senhor. Ok, a gente tá fazendo a seed ali. O cara entrou na Trade League. Anjou. Tem alguém lá fazendo seed, ok? Eu deveria colocar alguém lá pra, né, segurar. Exchange the Monopoly Textile. Sim, faça a extensão. Porque a gente quer a grana e a gente quer o negocinho, o troço, o esquema. O coisa, o coiso. Estou falando de situação? Da situação? Não, a situação você sempre vai ter aquele bônus ali. A situação é maravilhosa. Menos 2 de unrest é tipo maravilhoso. Siege de Ferrara já foi. Ei, Ferrara linda. É o seguinte, grana. War Reparation, Trade Power. Cara, nem Trade Power você tá querendo entregar, what the fuck. Pillage. Porque nós vamos fazer Roma a grande capital do universo, tá? E Transfer Trade Power. Você não quer entregar Transfer Trade Power, por quê? Por algum motivo você acha que você tá forte. Por que você acha que você tá forte? Cadê seu exército? Tá lá embaixo, ok. Isso explica porque você acha que você tá forte. Vamos lá atrás dele. Ok, já achei. Já achei os caras. Pera aí que eu tô chegando, você foi muito rápido, pô. Ok. E tem outro problema isso aqui, né? Isso aqui também é um problema. Tá bom, Nápoles vai capturar os caras. Hello there. Ok, thank you. E agora, Ferrara? Bateu aquele arrependimento já? Falou, pensando bem, talvez não fosse a melhor resposta do universo. É, né, meu querido? Deu ruim, né? Tchau. Beleza. Mais um pillage aí. Mais um pouquinho de desenvolvimento pra nós. Nós já temos 30 de dev. Meu Deus do céu, que insano. Vamos lá pra Anjou. Anjou. Joe. Esses dois caras aqui estão em guerra comigo também. Ok. Anjou. Let's go. Não sei se tem regimentos. Você tem 3k. Você tem 6k em algum lugar. Ok. Então vocês e vocês. Eu quero que um venha pra cá e o outro pra cá. Eu não sei como que essa guerra aqui vai acabar. Na verdade, pera aí. Burgundy, você está em guerra contra Provence. Por quê? Qual que é o objetivo? Conquest of Verdun. Verdun é essa província aqui. Provavelmente isso aqui é toda essa região, né? Vamos ver como é que vai ser. Maravilhoso que Nápoles veio fazer essa siege aqui, galera. De verdade, tá? Nápoles mandou muito bem. Beleza, beleza. Beleza, beleza, beleza. Ok, ganhou um monte de show superiority ali. Talvez a gente vá atrás desses caras, hein? Não é por nada não, mas talvez a gente vá. Tem mais alguém numa colisão aqui? Não, né, galera? Não tem ninguém numa colisão. O que que eu vou fazer, então? Eu vou pegar esse diplomata faltante. Cadê ele? Aqui, não, meu Deus, não consigo clicar. Pronto, por favor, com Outraged. Okay. Faz o Improvilation aí, que é nóis. Lorraine tá ali fazendo a zoeira dela.
Vou posicionar esses exércitos aqui. Não gosto do fato desse cara estar aqui. Ih, tá tudo pilhado. Uau. Pronto, já está. Eu não quero sofrer atrito aqui com um monte de exército junto aqui, só pra fazer zoeira. Isso não vai ser legal. Hello there, Alexander IV. 4 com 4, não é ruim não. Tá bom. Okay. Esses caras aí, esse cara veio fazer siege ali, fazendo zoeira e tal. Beleza. Tá, isso aqui, isso aí não é legal, tá? Cura controller, quem? Oh, fuck. Você? O que você deu aqui? O que você fez? Boom. Institution Embrancement, Coasting, Institution Spread, etc. Beleza. Só vai. É, a gente precisa de grana, hein? Nós precisamos de grana. Isso aqui não vai cair nunca, pelo visto. Essa siege aqui caiu, mas não é minha. Ok, pode sair daí. Obrigado, thank you. Thank you, thank you. Acesso militar de Flanders? Não. Tá, isso aqui é ruim. Aquilo ali é ruim. Deixa eu tirar isso aqui. Vocês podem fazer o que vocês quiserem. Vamos fazer siege, vai. Vamos fazer siege. Deixa eu aqui. Tchau. Passar bem. Se bem que aqui tem 7k, né? 7k ali, 7k ali. É 7k, né, galera? Provando, você já pegou level? Não. Tá com a tecnologia correta. Ok. Galera, eu vou encerrar esse episódio. Tá? Vou encerrar esse episódio. Próximo episódio eu volto com a nossa maravilhosa campanha. Deixa eu só alterar uma coisa aqui antes que eu esqueça. Perugia, eu quero que você seja defensivo pra você ficar cuidando disso aqui. E o resto é o resto. Tá bom? Aquele abraço do Aki e até mais. Tchau, tchau, galera.